Olá! Hoje vamos falar sobre o sapo. Vamos mostrar as melhores imagens dos sapos no ambiente onde eles vivem e também vamos ouvir o sapo coaxando. Os sapos são pequenos animais anfíbios pertencentes à ordem Anura, que abrange mais de 5 mil espécies de sapos, rãs e pererecas. Os sapos pertencem à família Bufonidae, com cerca de 450 espécies. Qual é o conceito de sapo? Sapo é uma designação genérica de anfíbios da ordem Anura. Eles adoram habitar regiões pantanosas e lagos, mas são predominantemente terrestres, com pele rugosa e glândulas parotoides semelhantes a verrugas. Você sabe como se chama o som que os sapos fazem? Coaxar, em termos científicos, é chamado de vocalização. Na grande maioria das vezes, é o macho quem vocaliza, e esta é uma forma principal de defender territórios e atrair fêmeas em épocas de reprodução. Os sapos possuem uma alimentação bem comum entre os anfíbios. Normalmente, eles se alimentam de aranhas, besouros, gafanhotos, moscas, formigas e cupins. A reprodução dos sapos é procedida por uma vocalização do macho para atrair a fêmea. O acasalamento ocorre na água com fecundação externa dos ovos. Hoje falamos sobre os sapos. Se você gostou deste vídeo, por favor, deixe seu like, comente, compartilhe
e inscreva-se em nosso canal.